Tudo da canção nova em um só lugar. Canção nova, Play. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo, segundo Lucas. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, disse Jesus aos seus discípulos: Usai o dinheiro injusto para fazer amigos, pois quando acabar, eles vos receberão nas moradas eternas. Quem é fiel nas pequenas coisas também é fiel nas grandes, e quem é injusto nas pequenas também é injusto nas grandes. Por isso, se vós não sois fiéis no uso do dinheiro injusto, quem vos confiará o verdadeiro bem? E se não sois fiéis no que é dos outros, quem vos dará aquilo que é vosso? Ninguém pode servir a dois senhores. Porque, ou odiará a um e amará o outro, ou se apegará a um e desprezará o outro. Vós não podeis servir a Deus e ao dinheiro. Os fariseus, que eram amigos do dinheiro, ouviam tudo isso e riam de Jesus. Então Jesus lhes disse: vós gostais de, aparecer, de parecer justos diante dos homens mas deus conhece os vossos corações com efeito o que é importante para os homens é detestável para deus palavra da salvação glória a vós senhor podemos sentar ave-maria cheia de graça o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Meus irmãos e minhas irmãs, e neste sábado, do Trigésimo. Na trigésima semana do tempo comum, temos esta continuidade no Evangelho de Lucas. E já no início do Evangelho, há uma palavra de Jesus que soa estranho: usai o dinheiro injusto para fazer amigos. Que história é essa? Será que Jesus está envolvido em algum caso de corrupção, né? Por quê? usar dinheiro injusto para fazer amigos. Isso é muito estranho. É ou não é verdade? Aí já vai aqui um grande ensinamento, que se você aprender isso, eu como padre já ganhei o dia. Todas as vezes que você ler na palavra de Deus algo que pareça ou que você pense que Deus jesus deus fez algo ruim você leu errado isso é impossível deus jesus não podem fazer o mal não podem ter atitudes erradas porque ele é a bondade ele não pode enganar nem ser enganado então é impossível do mesmo modo quando você ler a palavra de deus e o demônio o inimigo de Deus, o diabo, fizer algo que você pensar que foi bom ou que parecer bom, está errado. Você não entendeu direito. Então vamos entender. É? Estamos no Evangelho de São Lucas. Que parte do Evangelho nós estamos? Jesus está subindo para Jerusalém. Já estamos aqui no capítulo 16. E nessa subida para Jerusalém, onde Jesus vai sofrer sua paixão, morte e ressurreição, ele vai catequizando no caminho, ensinando coisas importantes para a salvação. E pensemos que este capítulo 16 está seguido do capítulo 15, onde está a parábola do filho pródigo. Que está representado no mosaico, aqui do Pai das Misericórdias. O que fez o filho pródigo? Por desejo e avidão, por querer as, os prazeres do mundo, matou o Pai em seu coração, pegou o dinheiro que lhe cabia e foi para o mundo gastar tudo. Então já começou a falar sobre dinheiro usado de modo errado. Deu para entender? Já estamos começando a compreender. Quando chega no 16, Jesus já começa a falar do administrador previdente, que é aquele administrador que fazia coisas erradas. Quando o patrão pediu contas, ele foi acertar contas e foi ganhando amigos com o dinheiro do patrão para não precisar ser. Um pedinte, um escravo. Então já está falando aqui, mais uma vez, de dinheiro, de administração de dinheiro. E aí, chegamos neste Evangelho de hoje, no qual Jesus nos fala: usai o dinheiro injusto para fazer amigos, pois quando acabar, eles vos receberão nas moradas eternas. Então não é qualquer amigo. É o amigo que tem a capacidade de receber nas moradas eternas. Quem são os amigos que podem nos receber na morada eterna? Os que buscam santidade. Os santos. Então usar o dinheiro injusto para fazer amigos santos. Amigos que podem te levar para a vida eterna. Santo Tomás de Aquino tem uma definição de amizade espetacular. Amigo é aquele que ama o que eu amo e quer o que eu quero. Sabe quem são seus verdadeiros amigos? Quem ama a Deus e quer Deus. Os outros é balela. Os outros não são amigos. São no máximo os trocas. Muitas vezes temos amizades de trocas. Sou amigo do outro porque ele me dá de volta. Gosto de estar com o outro porque me dá de volta. Seja financeira, seja social, seja sexual, sempre tem algo de volta. Então por isso eu sou amigo, por isso eu busco, por isso eu estou com Ele. Amigo nada, o verdadeiro amigo é aquele que quer Deus e busca a Deus, e por isso vai te ajudar a querer Deus e buscar a Deus. Então é esse tipo de amigo, fazer amigo com o dinheiro. Se vós não sois fiéis no uso do dinheiro injusto, quem vos confiará o verdadeiro bem? Meus filhos, o verdadeiro bem nosso é Deus, e é herdar o céu, a vida eterna. Somos feitos a imagem e semelhança de Deus. Estamos nesse mundo. Frutos do amor de Deus, fomos criados por amor de Deus. Nós estamos nesse mundo para viver os seus mandamentos e o seu evangelho, e depois desse mundo receber a vida eterna. Esta é a vida do homem. Então precisamos ser estes que são fiéis na administração daquilo que não é nosso, nossas riquezas não são nossas. Nosso dinheiro não é nosso, aquilo que temos não é nosso, tanto prova que morreu, ó. Acabou. E sabe para que vai ficar o dinheiro se você o usar mal? Para dividir famílias, para destruir relacionamentos, para causar divisões entre os seus amados. E eu tenho certeza que você não quer isso. Absoluta certeza. Ninguém quer o mal. Conhecendo que é mal. Então, juntar muito dinheiro, juntar muitas riquezas, de maneira ainda pior ainda, quando é injusta, e deixar esse dinheiro para a destruição de outros, não faça isso. Então, trabalhar para que você seja confiado o verdadeiro bem, a vida eterna. Então, Use o seu dinheiro para ganhar amigos que possam te levar para o céu. Como é que faz isso, padre? Faça caridade, filha. Faça caridade, filha. Tem muitas pessoas precisando do pouco que você tem, do pouco que você pode. É muito lindo ver na história de um santo que era muito rico deixou tudo! deu aos pobres e viveu a vida que Deus queria que ele vivesse. Santo Antão, por exemplo, que estava à frente da igreja, ouviu a palavra, né? Vai, vende tudo o que tens e dá aos pobres. Na sua biografia conta que Antão nem esperou a missa acabar. Foi lá, vendeu tudo e deu aos pobres. E é Santo Antão. Agora eu te pergunto, Onde estão os outros milionários que existiam no tempo de Santo Antão? Onde estão? Porque, apegados aos bens deste mundo, onde iremos? O que faremos? E Jesus continua. Não podeis servir a Deus e ao dinheiro, não dá, é contrário. A palavra de Deus, em outra passagem, vai dizer que o dinheiro é o princípio de todos os males. Meus filhos, é incoerente alguém que anuncia o evangelho e vive a riquezas. É incoerente. Vejam o nosso Papa Francisco, o quanto ele testemunha a austeridade, a pobreza. Os filhos de Deus precisam ser austeros. Quando Jesus envia os seus discípulos, ele os envia dois a dois. Ele diz, não levais duas túnicas, nem bolsa, nem sacola. O trabalhador é digno do seu salário, mas é sempre de austeridade, de simplicidade, não de luxúria e riqueza. O testemunho de luxúria e riqueza apaga o Evangelho. É contrário. Então precisamos sim ser austeros. Ah, o padre tem raiva dos ricos, de jeito nenhum. Precisamos dos ricos, para que eles administrem os bens, gerem emprego, gerem renda, trabalhem honestamente, ajudem os pobres. Jesus tinha amigos ricos, né? e ele levava aqueles amigos a viverem a palavra de Deus e a usarem bem do seu dinheiro. É esse o objetivo do dinheiro, usar bem para ganhar amigos que te levem ao céu, na caridade. Os fariseus, né? Que eram amigos do dinheiro, ouviram tudo isso e riam de Jesus. Meus filhos, diante de uma exortação tão clara, não ria da palavra. Não se afaste de Deus, não rejeite esse grande ensinamento, porque quando apegado aos bens do mundo, você se torna escravo desses bens e não consegue ser livre para Deus. E olha que testemunho horrível: fariseus, amigos do dinheiro, amigos do dinheiro, inimigos de Deus. Quem eram os fariseus? Os padres daquele tempo, as autoridades religiosas, amigos do dinheiro, que vergonha, mas não para aí também, cada um daquele que me ouve, você que está em casa, que é católico, que quer a Deus, que tem um coração reto, você não pode ser amigo do dinheiro e colocá-lo acima de Deus, porque isso vai humilhar, isso vai te subjugar enquanto cristão. E Jesus continua, vós, né, fariseus, amigos do dinheiro, que riram de Jesus, vós gostais de parecer justo diante dos homens, mas Deus conhece vossos corações é um apelo à conversão, meu filho, minha filha, apegado ao dinheiro, você que me acompanha político, empresário, médico, advogado, Funcionário público de alto escalão, se você é amigo do dinheiro, converta o seu coração, filho. Busque a Deus, faça amigos que te levem ao céu com esse dinheiro. Mude de vida, pare de roubar, pare de enganar, pare de usar o dinheiro para ganhar o inferno e use-o para ganhar o céu. Deus está te pedindo isso de maneira muito clara não seja amigo do dinheiro, mas de Deus, e use bem o seu dinheiro para ganhar amigos que te levem ao céu. Pois Deus conhece o seu coração. E eu quero te dizer, filho e filha, você vai morrer. Rio, Padre Joaquim, um dia vou morrer. E diante de Deus, que conhece os nossos corações, seremos julgados acerca do que fizemos. Acerca do bem administrado, e que não ouçamos de Deus, afastai-vos de mim, para o fogo eterno. Não! Deus deu a vida na cruz, Deus nos deu o sacramento, Deus nos deu o evangelho, Deus nos deu os santos, Deus nos deu a oração para que nós alcançássemos o céu e a vida plena com Ele, então rompa essa amizade desenfreada com o dinheiro e seja amigo de Deus. Ganhe o céu, seja feliz, porque a vida de ganhos corruptos e errados leva ao inferno, mas a boa administração do bens, dos bens que temos leva ao céu. Falo aqui dos grandes, mas serve para nós pequenos, que ganhamos um pouquinho, mas que também podemos ser apegados e não fazer o bem e usar sempre para nós, para nós, para nós, para acumular, para acumular, para acumular, enquanto o outro sofre sem nada. Então visitem os lares de crianças órfãos, os asilos, os lugares que cuidam, né, de pessoas em situação de rua, como o bom samaritano aqui na canção nova, lá onde eu trabalho. No próximo domingo, dia 18 de novembro, é o Dia Mundial do Pobre, instituído pelo Papa Francisco. Nós teremos aqui no Social da Canção Nova uma ação. Vamos fazer um encontro para moradores de rua. Estamos trabalhando, estamos já nos finalmente da organização. Mas é o Dia Mundial dos Pobres, instituído pelo Papa Francisco. Faça você algo. Procure o seu bispo, o seu pároco. Perceba o que está acontecendo na sua paróquia e ajude. Viva esse dia, mas que não seja só esse dia, como ensina o Papa, mas que esse dia mundial do pobre seja um caminho para te despertar a caridade. Porque a prática caritativa não é só um ato católico, cristão, não, é uma espiritualidade. Não existe um santo, um sequer, que não tenha vivenciado a caridade de maneira prática. Contato com o pobre, ir ao encontro dele, ajudá-lo, estar com ele, não adianta só dar dinheiro, não, viu? E precisa dar, né? Nós, a Canção Nova, que o diga, né? Se vocês não derem dinheiro para a evangelização, a Canção Nova vai parar. Nós precisamos, mas também você precisa ir ao encontro do pobre, olhar no olho dele, estar com ele. Essa é uma riqueza que te leva a Deus, é um caminho de santidade que nós não podemos desprezar. Louvado seja Nosso Senhor Jesus Cristo. Tudo da Canção Nova em um só lugar. Canção Nova Play.